Ô, gente, comprei esse trem aqui na Shopee. É a solução pra você parar de sentir calor nesse calorão de 50 graus. É um mini ar-condicionado portátil, que eu não tava dando nada pra ele, mas eu vou falar pra vocês, me surpreendeu. Além dele ser super fofo, funciona mesmo, tá? Ele vem nesse compartimento que você coloca a água e coloca também umas pedrinhas de gelo pra névoa sair bem fresquinha, sabe? Eu comprei pra deixar na cozinha, porque minha cozinha é muito quente. Ele tem 3 velocidades, 3 opções de névoa também e até luzinha. Você também pode direcionar o ar na direção que você quiser. E, gente, eu vou falar pra vocês, eu amei. Refrescou bastante a cozinha, valeu a pena porque o preço é ótimo e quem quiser o link é só comentar quero que eu envio.